Voltei com o unboxing da Black Friday, finalmente, e vamos lá. Eu achei que o valor estava muito em conta, mas assim, baseado nas reviews que eu estava querendo há algum tempo, tá em conta. Quer dizer, os livros que eu comprei, eles são valores altos, né? Então, na Black Friday saiu por um valor em conta. Mas eu não acho que tava barato, não. Enfim, tá aqui minha faquinha. Vamos lá. Acho que eu vou ter que praticar. Eu vou deixar os valores na tela, então... Achei que você quer... Mais um pra coleção. Mini Back Boom, Tal Mãe, Tal Filha, da Sophie Kinsella. Gente, vem uma coisa aqui atrás que eu não gostei. Mas, como é plástico, né? É só tirar. Não vou tirar agora. Esse que eu já dei uma passada na faca antes. É a trilogia do vencedor. Gente, aí vem ter 3 livros isso aqui. Vamos lá. Isso aqui eu vou abrir. Eu não sei pra onde eu olho. Aí eu fico meio perdida aí. Vamos sair onde eu olho na câmera. Olha, o box é lindo. O box é lindo. Não tô vendo nenhum amassado. Graças a Deus. Ai, pra tirar vai ser difícil, hein? É complicado tirar isso, né? Veio. Que legal, que legal. É muita coisa. Enfim. Adorei. Poxa, sei lá como é que fala. Como é que fala isso? Gente, eu tô cismada agora com o cabelo, porque no último vídeo, né, vocês viram como é que ficou. Ó. Eu nunca tinha comprado livros que vieram com marcador, tô tão feliz. É fininho, não é grosso. Desligo os livros agora. Ele é edição econômica. As folhas amareladas. Gente, é ótimo esse livro. É fácil manusear e a letra é grande e as folhas amarelas. Então, não tô me importando se é econômico. Aqui. Spare box. E agora, vamos pra caixa da Amazon.
primeiro... Gente, é pequeno. É o Cinder. Gente, que esse livro sempre tá caro. Da Marissa Meyer. Enfim. Comprei ele. Da Cinderella. Gente, eu adoro essa autora. Os Segredos de Helena. É o novo dela. Pessoal, eu só tenho a cara do Penhasco, né? Mas... A morte é um dia que vale a pena viver. É um excelente motivo para se buscar um novo olhar para a vida. É um livro que eu, por conta da minha faculdade, né, eu tenho que ler por conta da faculdade, porque também acho interessante, né, gente? Vamos lá. Emma. Esse aqui eu vou abrir. Eu vou fazer um tour livro pra vocês. Eu tô na dúvida de que livros eu faço, porque tem uns livros ali que dá pra fazer tudo, gente. Mas olha. Olha esse livro. Meu Deus. Cheiro de livro novo. É isso. Bem fitinha. A Caixa de Pássaros. Não abra os olhos. Esse também. Esse provavelmente vai ser o vídeo mais longo do canal, né? Ai, gente, olha a textura dessa capa. Tá. As letras são boas, tá vendo? Ué, deu pra ver? Objetos cortantes. Apertando. Eu não sabia que era fino assim, não. Chocada. É uma jacket. Não? É assim. É isso. Também tem a letra. Bem-vindo ao lar. Comprei porque tem série, né? A Caixa de Pássaros vai sair um filme também, né? Um filme da Netflix. Gente, esse aqui eu tô querendo há tanto, mas tanto tempo, desde a Black Friday passada. E o valor disso daqui é de outro mundo. Tá caindo as coisas aqui. Eu não queria abrir esse aqui, tô na dúvida se eu abro. Vou abrir. Ninona. Quadrinhos, ó. Enfim. Olha o cheiro disso. Literalmente enfiando a cara no livro, né? Mas é um livro que eu tô querendo há algum tempo, então. Por último. Gustavo de Água, Sorriso da Hiena. Esse eu não vou abrir, não. É isso aí, gente. Foram esses os livros.
da Black Friday. Não comprei muitos. E agora, nos próximos vídeos vai ter um sobre a estante virtual com os livros que eu comprei. Que foi durante a Black Friday, mas não é que estava na promoção, que é na estante virtual, são livros usados, né? É isso. Um beijo.